Seja muito bem-vindo ao Momento Vertirruge. Você já conhece essa loja belíssima aqui na Monsenhor Bruno, Fortaleza, Aldeota. Ao meu lado, Alexander Marx, este estilista talentoso que você já conhece e já acompanha todos os programas Noivos em Foco. Tudo bem, Alexander? Tudo bem, hoje. Que delícia mais uma vez aqui, né? É verdade. Mostrando esse momento, apresentando esse momento de uma forma diferente. Nós vamos acompanhar aqui o bastidor da criação deste talentoso estilista através de um desenho que ele vai fazer agora, neste momento, em tempo real. Vamos acompanhar um desenho de um vestido de festa, é isso? Mamãe de noiva. Mamãe de noiva. Onde eu vou explorar elementos elegantes. Um ombro só, renda francesa, cristais, musseline, um vestido fluido para o altar. E é isso mesmo, você tem aqui uma oportunidade de vir até a Vertirruge e ter o talentoso estilista Alexander Marx para desenhar o seu vestido dos seus sonhos. É isso mesmo, vamos acompanhar agora o desenho deste vestido? Vamos dar aí a dica com elegância, né? Em cima de um desenho, uma criação. Vamos a isso. Que de fato, quando uma cliente, ela vem a Vertirruge procurando um estilista, que é o trabalho que eu tenho feito junto do Noivos em Focos, tem dado um resultado bacana. Então elas têm procurado pela orientação, né? Pelas dicas em que eu dou. Muitas, inclusive, até entram na loja só para saber o que sapato vai usar, que bolsa vai usar. Eu fico impressionado é com a rapidez que você desenha o vestido. Acho que foram anos, né, galgados aí que me trouxe essa leveza, essa agilidade, né, e amor também é o que faço, viu, hoje. Como havia dito, é um vestido que traz elementos elegantes, um ombro só, onde explora um drapeado que vai alongando a silhueta feminina e dando, de fato, um ar de afiná-la. Isso seria uma rosa que você acabou de desenhar ali, não foi? Eu sou apaixonado por um ombro que tem uma rosa, que tenha uma concentração de cristais. Tudo isso traz a feminilidade e é um vestido que acaba sendo notado, né? Não é aquele vestido com visual de locação. Esse vestido que nós estamos acompanhando nas imagens é um vestido de festa para mãe de noiva, mas requer que ela seja alta ou nem por isso? Não, como eu disse, é um vestido que alonga. Ele é um vestido que tem elementos clássicos. Não só uma mãe de noiva ou noivo pode estar usando, como também uma madrinha. A cor explorada, eu jamais indico um vermelho para um altar, jamais indico preto. E tons cítricos, tem que ver muito a mulher que vai estar usando, porque nem sempre fica bom. Que cor desse vestido você, a este vestido você dá? É um nude, né? É a cor que está em evidência no momento e é uma cor muito chique, onde traz a feminilidade com elegância, o nude. É assinado, finalizado, aí está, mais uma criação aqui do Alexander Marques. Parabéns pelo seu trabalho e pela rapidez que você desenvolve o desenho. Obrigado, Mude. É sempre uma satisfação, um prazer poder estar criando, né? Aí trazendo ideias novas e orientando o altar, orientando a noiva. E, de fato, a noiva, quando vê as fotos futuras, se alegrar do trabalho bem feito pelo profissional que foi contratado. Muito bem, que valeu a pena, de certeza. Muito obrigado, Alexandre. Até a próxima. E você, fique por aí. Você está muito bem? Você está no Noivos em Foco.